Aqui do lado. Que de solda, tem D no tarco? Não sei, capacete, tô vendo agora. Você é louco. Ah não, é o capacete de bombeiro. Morri. Caralho. Morreu? Morri, tiro da direção da... do trilho. Tá compartilhando a tela, Lobo? Deixa eu ver. Direção do trilho em cima. Nossa, não tá compartilhando. Deixa eu ver. Continua comprando. A Plus, ela tenta te induzir a comprar o mais caro, cara. Você vai comprar um plano aqui tipo, essa... de um mês, não, por que não comprar um de um ano? Vem daí pra esquerda, alta, dinheiro. Pra esquerda, na verdade, isso. Aí, por aí, nessa direção, só, exatamente aí, só olhando. Eu ouvi daí o tiro que me matou. E eu morri em cima do... em cima da calçada. Da direita, na tua direita. Filha da puta. Acho que ele tá lá no corpo, já. Vira pra direita. Vira pra direita, lá, não, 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 aí não, volta, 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 volta. Na reta, isso. Na direita. Opa. Reta direita. Em cima ali, em cima. Aí, aí mesmo. Bem aí que eu morri. Boa, apagou ele. Cara. Boa, cara. O outro saiu? Tinha mais um? Tem mais um. Puta merda, não sei como esses caras... Achei estranho. Eu matei um bot, não matei um player. Não sei se eu entro aí, pô, tô só com a pistola. Não. Pera aí, eu já sei o que... Já sei o que eu vou fazer. Tem uma arma de curta. Morreu. Quase. Nossa. Vai curar agora. Ai, ai. Não, lobo, não, lobo. Ui. Tô ligando, pô. Subiu. Flanqueou a esquerda dentro, acho. Devagar, lobo, devagar. Miramento. Ai, meu Deus. Arma, arma, outra arma, outra arma. Olha, tá vendo isso, Maurício? Vamos ver? Olha só, confio, lobo. Tá correndo em desespero. Hit fire, cara. Meu Deus. Cara, que combate horrível. Mano, eu não consegui escutar o jogo, mano. O filho desistiu, cara. Cara, que combate mais horroroso da história do Tarkov. Ó, em minha defesa, eu matei os dois. Sim, sim. Caralho. O cara capacete de moto. Não é de moto. Só vem o Skev agora. Muito bom. Som, velho. Nota 10. Não, o cara. Me se irmão. Pá! Muito bom, vou clipar.